Salve, salve, rapaziada, opressora do Ares, Jota A, tudo bem? Aqui é o Ares e vamos para mais um vídeo aqui. E dessa vez a gente vai sentar-lhe o pau aqui nesses demônios do inferno que tem aqui. Sigvald, ele resolveu vir até a gente, oferecer batalha em campo aberto. Quer saber? Já que eles estão tão interessados numa batalha, vamos surpreender eles. E a ideia aqui vai ser bem simples, meu irmão. Vamos tentar atacar os caras ao mesmo tempo. Acho que eles não vão conseguir não, hein? E vamos cair aqui. Esses são os caras, ogros dragões. É eles que a gente tem que derrubar. E até agora nada rolou. Sigvald, atire nele. Cold-blooded killers. No survivors. E vem pra cá, filho. Vamos lá, que é o que nós temos pra hoje. Derrubar ele aqui. Esse aqui resolveu lutar até o fim, né?
Cara, Sigvaldo tentou ensaiar um retorno lá às tropas, acho que ele sambou errado, hein? E aqui as coisas, olha, fluíram bem. Conseguimos uma boa quantidade de escravos. More slaves are required. Evelyn, que avançou por ali. Chegou no pináculo Drácula. Iniciamos o ataque contra eles. A gente não precisa disso. Malekith, King of Naggaroth. My loyal subjects. Deixa eu ver o que eu vou querer. Melhor que isso. Vou querer isso. Bloody-handed priestess. Lord of the Black Tower. Cruelty and violence. Cruelty and violence. Destruction lies beyond. Vicious warrior. Cidade congelada, né? Aqui no norte a gente conseguiu fazer tudo isso aqui, ó. Sigvald poderia dar uma seguradinha, né? Malus arregaçou ele. Se eu pudesse pelo menos dar uma segurada neles para forçar a guerra do outro lado. For the Supreme Champion. Ah, esse decadente tá que tá. Eles não querem ceder, não. Eles vão continuar. Not your shadow. Anat! Eles já topariam a paz, mas eu não confio neles. Chaos reigns. Malus arregaçando eles. Só ver o que está acontecendo aqui no mundo. Expulsei aqui os anões. Malus está seguindo a guerra dele. Não, aqui eu não posso dar esse mole no luxo de dar uma recuada. Bloodshed becomes me. Master of cruelty. Of the Witch King, Blood Queen of Harkonneth.
I have dark purpose. Eles não vão ter nem muita chance, né? Só que eu tenho que pensar na defesa, filho. Não dá pra jogar como se a gente estivesse jogando tranquilinho. Tem que pensar sempre na defesa, pensar na organização. Porque se a gente der uma sambada aqui fora, irmão, a gente vai sentar bonito aqui. Diplomacy is so tedious. I would sooner skin you than hear your drivel. Não, não vai ter acordo de paz. Eles atacaram a cidade. We will make them bleed. E retomaram da Argoth. Eles me atacaram no santuário de Cain. É bem ao sul de onde eu tô, né? Dreadlord. Dreadlord, at your command. King of Naggaroth. Noble of Naggaroth. I shall destroy for Cain. Kill, kill, kill. E os caras estão fanáticos. Vê que a gente tem que upar esses personagens aqui. É isso, vamos lá, Malek. Servir ou morrer. Favored of the Witch King. Cruelty and aqui o ódio eterno. Proteção de quem? Gostei disso aqui. Ódio eterno. Porra, parece até minha ex, Deus me livre, ódio eterno. Mas enfim, vamos lá. My cruelty knows no limits. Noble blood. Druki, I have aqui Lorsetiel. Ainda tá, não terminou isso. Deixa a cara. Vicious warrior. Vai precisar de um reforço, cara. Porque só isso daqui não vai segurar não, hein? What violent delights. Eles quebraram bem minha defesinha ali, né? Bloody-handed priestess, blood queen of Harganeth. Tá na hora do Malekith, vem pra cá com ódio. Tem nem que se mover, né, filho? Onde é que tá?
construir entreposto. Ok. E vamos subindo. O mundo vai subir. O Ulrich deve estar desesperado, né? Com a porradaria que ele tá tomando. Quase que eu aceitei, né? Mas não vou quebrar a ideia do Malus, não. Chegar a Osha Celestral, eles atacaram na Garonde. Aquela guerra chatinha de cerco, né? Não, não foi guerra de cerco não, eles atacaram o meu exército principal. Dei mole, achei que, era que estavam atacando a capital. Agora, um ataque desesperado deles, né? Noble of Naggaroth. E agora essa passagem aqui a gente vai ter que. Cruelty and violence. Pilar Negro. Eu acredito que com esse resultado aqui, cavalaria a gente vai poder recrutar melhor agora. Dá uma caminhada mais rápida aqui. Go on. E assim a gente vai encerrar o turno. Vamos aguardar aí o que vai acontecer, né? Culto do prazer, meu irmão. O culto do prazer até agora também não mostrou que veio, né? Have great power. The power over life and death, for example. É. Lá vem bomba. Dreadlord, awaiting command. Bloody-handed priestess.
cavaleira vai estar aqui já já. Pilar negro. Bloodshed becomes me. Infelizmente, nada disso aqui serve, né? E falar nisso, esse cara já tá aqui, ó. Dark purpose. Create chaos! For Nagaroth! For victory! Os anões só estão apanhando, meu irmão. For the Witch King. E Ferro Branco, que é a última cidade deles. Aqui já começou a espalhar aqui o caos. Nagaroth Nobility. Recrutamento aliado, né? Eu já tenho minhas tropas todinhas aqui montadas. A bloodthirsty fiend. Tem uma construção ali que eu vou dar uma olhadinha, que eu acho que eu fiz errado aqui no norte. Essa mesmo. Essa aqui vai me quebrar. E se eu não fizer nada, vai me quebrar duas vezes, né? Culto do prazer também não fez nada por mim. I am Malekith, Lord of the Black Tower, and... Vou ajudar, só deixa eu terminar isso aqui. E eu nem sei porque eles estão nessa guerra toda, essa preocupação de guerra, irmão. Eles não estão nem pra baixo. Estão nem aqui pra baixo. Disgrace my ancestors. Enough. Stop that. I will aid you. Vou avançar. The weak. I am Cain's instrument. End them. Ele veio no momento errado. Speak. É, mas é o suficiente. Eles vão tentar o tempo inteiro passar pela gente, né? Esses caras começam a encerrar o pacto, onde já sabe que a gente vai vir de base, né? Vai ser bonito, vamos lutar essa defesa aqui.
Os caras saíram ao invés de lutar ali dentro. Burrice, né? Mas me deram base. Pra isso aqui. Porcaria é essa? Delícia. Nunca vi isso, mas já que estamos aqui, vamos pro pau, né? Provindal caiu. Provindal, quer dizer, caiu. Atirem nos matadores. Atirem nos matadores. Incrível, os caras lutaram pra valer, né? E até a morte, incrível, até a morte. O último matador caiu, o bagulho deu errado. E agora com esse resultado bom, perdi duas unidadezinhas de lanceiros ali, mas é a vida. More slaves are required. Your destruction will bring me honor. Ele tá doido com a guerra, Ulrich. Olha esse cara aqui, doidinho pra me saquear aqui. Ô, oh, cara desgraçado, né? Carinha desgraçado esse. Cruelty and violence. Ferro branco caiu. Carnage and bloodshed await. Man the walls. Acabou. Dreadlord. At your command. Mistress of Harganet. E aqui a gente quebrou eles. The spoils of war.
O Grovinal tá completamente vendido. E aqui a gente venceu. O Rorvindal chegou ao fim. Malekith, King of Naggaroth. Malekith tomou Darkoth dos inimigos. E isso já definiu que a batalha ficou decidida pra gente, né? Malus desceu pra cá, meu irmão. What do you have to say? Oferecer um pagamento a ele que ele merece pelo serviço dele. Nós somos o oitavo mais forte. Siren of... Yes? Chaos incarnate. Não há muito motivo, né, pra Osha Ascensão, né? Mas vamos fechar o vídeo aqui, gente. Um forte abraço pra todo mundo. Se inscreva no canal do Ares. Fui.